pessoal, bom dia, boa tarde, boa noite, boa madrugada. Hoje eu trouxe um conteúdo maravilhoso, mas eu tenho que citar para vocês duas pessoas maravilhosas que vai fazer parte desse conteúdo. Eu quero falar sobre Joyce Meyer e Chico Museu. Por que que eu vou falar dos dois? Porque o que que o Chico Museu tem a ver com a Joyce Meyer? Ou Joyce Meyer? Mas preste atenção no que eu vou dizer para você. Eu vou falar hoje sobre o poder da oração. Eu fiz algumas anotações aqui sobre uma palestra da Joyce Meyer. Ela diz o seguinte, que às vezes as pessoas correm de um lado para outro, fala com um, fala com outro dos seus problemas, mas não fala com Deus. E depois, quando ela chega num determinado ponto que ela já cansou, falou para todo mundo espalhou, um espalha para um, outro espalha para outro, e no fim das contas não deu em nada, então as pessoas dizem o seguinte, é, Senhor, já falei para todo mundo e agora não tem mais jeito, eu acho que agora só me resta orar. Quando, na verdade, a oração deveria ter sido feita em primeiro lugar. Deveria ter depositado o seu problema totalmente nos pés do Senhor Jesus. E quando você ora, você pede a Deus para cuidar daquele problema para você. E você tem que ter confiança, você tem que ter fé para poder descansar. Porque só o Senhor pode resolver o teu problema. Então não é você fazer o pedido a Deus e ficar lá esperando, esperando. Não, vai cuidar da sua vida e deixa Deus cuidar. Então... você não consegue as coisas é porque você não pede, você não sabe pedir. Você tem que dizer, estou esperando boas notícias. Então, porque na verdade, orar por boas notícias é muito difícil, mas você tem medo de receber as más notícias. Então, enquanto isso, gente, vai procurar orar por boas notícias. E ela diz em uma das suas palestras, eu quero até colocar o nome das palestras, de uma palestra dela, né? Que é sobrecarga emocional e mental. Então, que você tem que aprender a orar por algo grande. Que você tem que pedir a Deus, Senhor, sopra o meu nome no mundo inteiro. Que eu seja uma pessoa de bem, uma pessoa importante. Não, pessoal, não precisa ficar com medo de orar a Deus por isso não. Porque se Deus soprar o seu nome, ele vai te dar condições de poder você, né, a cumprir com a sua demanda. Então, preste atenção aqui. Olha bem, peça algo grande para você, né, ser reconhecido no mundo inteiro, para que você possa abençoar pessoas. Então ela diz o seguinte, e sabe o que que eu fiz outro dia? Eu pedi a Deus que ele me abençoasse de tal maneira, para que eu não pudesse somente ficar levando pessoas para almoçar, que eu pudesse comprar casas, carros para todo mundo, né? Então aí, foi onde eu pensei, no nome simples, que é o nome do Chico Museu. Então, onde que o nome do Chico Museu está? Então, foi soprado no mundo inteiro. E quem é o Chico Museu? Essa pessoa simples, pessoa humilde, que às vezes você pensa assim, ah, mas na hora que soprar meu nome no mundo inteiro, eu não vou saber conversar, não vou saber fazer isso. Olha, para cada parte do mundo que o nome dele tem sido soprado, cada um tem lido a história do Chico Museu de uma forma diferente e tem colaborado de tal maneira que o Chico Museu está aí, gente, consertando casa, fazendo casa, doando casa, dando motos. Então, quem nunca viu isso aí no canal do Chico Museu? Então, gente, nós não precisamos de ser aquela pessoa que vem trazer uma coroa na cabeça, cheia de ouro, cheia de não sei o que, diamantes. Não, pessoa simples. Então, qual é o trabalho do Chico Museu? Realizar a obra que tem realizado. E Deus tem confiado essa obra nas mãos dele. Olha como que ele tem, o que que ele tem feito, né? Então agora eu vou passar para vocês só um pedacinho da fala da Joyce Meyer, para você ver que tipo de mulher que é, o que que ela faz. Gente, com isso ela está transformando corações, né? Ela escreve livros. E não sei se você já conhece, mas se você não conhece, procura Joyce Meyer, né? Eu vou deixar no link aí o nome dela, tá bom? E eu espero que vocês
tenham gostado, né, dessa notícia, desse conteúdo. E no mais, você deixa desde já o seu like, o seu joinha e comece já a orar para que Deus possa estar te abençoando sempre. Deus, estou esperando boas novas hoje. Estou esperando favor onde quer que eu vá, Senhor. Eu estou esperando que o Senhor me coloque em uma posição, Deus, que eu possa abençoar as pessoas radicalmente. Sabe o que eu falei na semana passada? Deus, eu estou esperando que o Senhor me coloque em uma posição onde eu possa comprar casas e carros para todos. Eu estou ficando realmente cansada de algumas coisinhas. Eu não quero mais só levar as pessoas para almoçar, eu quero poder lhes dar uma casa. A Bíblia diz que Deus é poderoso para fazer infinitamente, abundantemente, acima e além de tudo que podemos usar, esperar, pedir ou pensar. Eu não vou mais orar orações pequenas, mas eu vou fazer orações grandes, amém? Com certeza eu prefiro fazer uma oração grande e receber a metade dela do que fazer uma oração pequena e recebê-la completa. Então, o que que você achou? É uma ponte para você começar a mudar a sua vida, tá? Então, ó, bastante like aí, inscreva-se, compartilha, porque tem muita gente que está precisando de mudar de vida, mas não aprendeu ainda, não conseguiu mudar de vida, fica aí toda a vida esperando acontecer, cair do céu, porque não sabe orar a Deus. Então, se inscreva logo no canal, deixa like. E vamos que vamos, e na próxima, mais notícias boas para você. E vamos lá, se você ainda não conhece o Chico Museu, vai lá ver o que que o Chico Museu faz, o que que ele tem feito, vai conferir a obra que o Chico Museu tem feito. Beijo para vocês e fique na paz. Até!